Ora, muito boa noite. Boa noite ao nosso episódio semanal do Livremente. Estamos hoje no nosso 20º episódio do Livremente e é com muito gosto que vamos hoje falar de um tema interessantíssimo sobre comunicação e a importância da comunicação para nós funcionarmos melhor uns com os outros. O nosso episódio de hoje conta com o patrocínio da EM Saúde e é com muito gosto e com gratidão que agradecemos realmente o apoio da EM Saúde para estes nossos episódios. Se as empresas onde estão, ou a vossa empresa, possa estar interessada em patrocinar e levar a vossa marca, produto ou serviço para estes nossos eventos, desde que esteja ligado ao mundo da saúde e estilos de vida saudáveis, estamos disponíveis para poder considerar. E este programa tem um objetivo que é aumentar o sentido de responsabilidade individual. Aliás, todo este projeto que nós fazemos online desde janeiro até agora tem esta missão de dar um contributo para acrescentar valor com literatura científica, com exemplos, com metáforas e com histórias inspiradoras de pessoas que nós convidamos para estarem presentes no programa e podermos, de uma forma informal, conversar sobre aquilo que cada um sabe fazer e que possa servir de inspiração para que cada um dos nossos estoicos seguidores possam depois também adaptar e usar para a sua própria vida. Acima de tudo, quanto mais inteiros cada um de nós formos, mais nós conseguimos funcionar na relação com o mundo à nossa volta, somos sempre menos vítimas e acabamos sempre por comunicar melhor, funcionar melhor e conseguir sempre melhores resultados. Boa noite, Fernanda, boa noite, Cristina, boa noite, António, boa noite, Maria. E, portanto, a problemática de hoje, ou o tema de hoje, vai ser sobre a parte sobre a comunicação e autenticidade. E temos um convidado muito especial, que é o Rui Miguel Mendonça. Sem mais demoras, portanto, vocês podem colocar perguntas, questões. É com muito gosto que durante a tarde também tivemos algumas pessoas, através dos stories, a colocarem algumas perguntas, que eu hoje vou colocar hoje. E podem ir também interagindo connosco, porque é precisamente por vossa causa que estamos a fazer estes programas. Portanto, vou aqui convidar então o Rui Miguel Mendonça. Olá, Rui. Live, Ad, boa noite. Boa noite, bem-vindo ao Livremente e ao meu programa das É um terças-feiras. gosto. É um gosto, Ivan, estar contigo. Muito obrigado pelo convite e também uma boa noite a todos os seguidores aqui deste programa. E de facto, espero que seja Vai ser livremente, giro, com vai ser certeza. giro, e que possamos então ter aqui um momento bastante agradável sobre Olha, esse assunto. entretanto as pessoas não sabem, mas eu gostava de partilhar isto, que é muita gente que te vê e que está hoje a ver, provavelmente conhece como um dos rostos da televisão ao longo destes vários anos. E para além de seres um rosto familiar, portanto, tu se calhar és aquele tipo de pessoa que nós passamos por ti de vez em quando no meio da rua e dizemos, eu não sei porque eu conheço de algum lado. Que há sempre É um essa coisa bocadinho isso, é um quando bocadinho há essa isso. figura pública, não é? E eu tive também o privilégio de ter feito uma formação recentemente sobre comunicação, e de facto é o que eu costumo dizer: quando nós de facto procuramos informação com quem sabe fazer, nós acrescentamos sempre valor à nossa vida. Porque isto de acharmos que só porque temos acesso à informação no Dr. Google ou nas universidades Google, por aí fora. Só o facto de termos acesso aos tópicos ou à generalidade da informação, essa sabedoria não é nunca aquela que permite articular a experiência com o conhecimento e com aquilo que, de facto, dedicamos anos a conseguir saber fazer, não é? Certo, certo. E, portanto, primeiro, para as pessoas perceberem, o Rui é quem? É um comunicador, é um consultor de imagem, de comunicação. É um media trainer, não é? Para treinarmos Sim. competências de comunicação. És apresentador de eventos, speech, para conseguirmos falar com style, se for preciso. Verdade.
em eventos públicos, em palestras, em conferências, passar os medos, falar em público, lidar com as crises que surgem de repente, tipo a câmara cair e nós pomos logo ali as emoções. Por exemplo, e sorrir, pronto. E sorrir, exatamente, não é? Portanto, tendo em conta isto, o que é que tu fazes e porque é que é importante a comunicação na tua perspectiva, para cada um de nós? A comunicação é importante, seja em que área for, porque se quisermos ter sucesso em qualquer atividade, temos que comunicar e comunicar de uma forma eficaz, de uma forma absolutamente poderosa. E não importa qual seja a profissão, qual seja a função, qual seja a atividade que vocês tenham resolvido abraçar para realizar os sonhos, em qualquer cargo, em qualquer atividade, em qualquer atuação, é preciso saber comunicar para quê? Para apresentarmos as nossas ideias, para conseguirmos demonstrar os nossos pontos de vista, para conseguirmos influenciar, para conseguirmos convencer as pessoas dos nossos argumentos. E fazer com que elas, enfim, comprem as nossas ideias, as nossas propostas, e aquilo que queremos que elas, da forma como queremos que elas ajam. Porque, no fundo, é isso. Comunicar não é mais do que, eu costumo dizer, comunicar é uma venda. É uma venda que se faz diretamente. Portanto, estamos aqui, agora nós, com a nossa audiência, Ivandro, estamos a comunicar, estamos a vender uma ideia, que é comunicar com melhor e com autenticidade. Portanto, estamos a vender esta ideia. E, no fundo, é isso. E é o que fazemos desde pequeninos, desde crianças. Não é? Porque os bebés, a primeira coisa que fazem é tentar vender a forma de comprar o bem-estar dele. E as crianças são os melhores vendedores do mundo, sem dúvida, porque efetivamente têm aqui uma forma de persuadir, de insistir e de conseguirem mostrar os pontos de vista, que dificilmente os adultos dizem que não. Às vezes é preciso dizer que não, bem sabemos que sim, não é? Claro. Mas tem aqui uma capacidade de ir até ao fim nessa vontade de chegar a um objetivo, porque a boa comunicação tem que ter sempre um propósito, tem que ter sempre um objetivo, e nós comunicamos sempre por alguma razão. E Ou seja, há uma intenção, tem que haver uma tem intenção de haver para uma nós conseguirmos. intenção. Tem de haver uma intenção. Eu costumo dizer que a comunicação é uma linha reta. Uma linha reta, há um início, é verdade, mas tem de haver aqui sempre um fim, e é para esse fim que temos que caminhar toda a comunicação. A propósito de linha reta e nessa lógica da comunicação ter essa quase que retidão, não é? Essa orientação, eu imagino que, e pegando um pouco naquilo que é o objetivo de fazermos uma comunicação genuína, que basicamente é sermos autênticos, a sermos verdadeiros na comunicação, a comunicação genuína não deixa de ser uma comunicação muito ligada às nossas emoções e àquilo que nós sentimos e àquilo que visceralmente sai de nós, quase que de dentro para fora. E a pergunta desafiante é que, como é que, por exemplo, quando se é um profissional da área do jornalismo, tu consegues manter a autenticidade, segurando esses impulsos emocionais, que ainda por cima estando ligado ao desporto e gostando muito da área do futebol, como é que se gera essa autenticidade quando tentas ser ao mesmo tempo neutro nessa linha reta de transmitir informação para o mundo e para os outros? Lógico. Repara, eu quando estou no papel de jornalista, estou a falar perante um público, e neste caso, especificamente no meio onde mais tempo estive a trabalhar, que foi o meio da televisão. Portanto, eu sei que estou a falar para um público. E o meu objetivo ali tem que ser vender soluções com a minha comunicação para que o público se sinta bem com aquilo que está a ver, em primeiro lugar. E é pensar no outro, é pensar no outro lado, é sabermos colocar no lugar do outro. É mesmo assim, isto parece um clichê, mas o exercício é mesmo esse. Porque, enfim, muita gente me perguntava quando fazia televisão, a gente ainda me pergunta: ah, ter ali uma câmara à frente não é assustador? Disse, não. Ah, repara, a câmara é uma máquina, é um aparelho, né, que ajuda a transmitir uma determinada mensagem. O difícil e assustador é eu não saber quantas pessoas estão do outro lado da câmara e Ou para seja, quantas pessoas basicamente é que eu estou a falar.
O jornalista acaba por ser um bocado esta experiência que nós, com a pandemia, passamos a ter, que é estarmos em conferências e temos as câmaras todas desligadas e não Sim. fazemos ideia quem está do outro lado. E não fazemos ideia quem é que está do outro lado. É mesmo isso. Mas temos que fazer. Mas temos que fazer. E Portanto, tu podes temos que ter aqui a construir a tua imaginação percepção. naquele momento, não é? Diz, diz, Constróis Ivan. a tua imaginação aí, porque tu podes imaginar uma audiência. É assim, não precisas, se calhar, sequer de imaginar em termos de número, não necessariamente. O que é importante aqui é saber que estás a comunicar uma mensagem para as pessoas e que tens que ter aqui a intenção de bem informar as pessoas, de seres convincente, de seres claro e teres aqui uma linguagem adaptada àquele contexto. Neste caso, temos aqui o contexto do desporto. Portanto, eu adaptar aqui a minha linguagem sem terminologias técnicas, porque senão vai ser uma confusão, não é? Portanto, o que é que eu tenho que pensar? Ok, será que a minha mensagem está a chegar bem? A pessoa que está no sofá, que está na mesa do café, que está, seja onde for, ou está no telemóvel ou no tablet, Certo. a ver este noticiário, será que a pessoa está a perceber bem a mensagem? Está a receber bem a comunicação? Está a ser bem informada? Estas perguntas têm que ser colocadas constantemente. Se alguma destas perguntas houver uma resposta não, então está a haver uma comunicação. Então eu já tenho que fazer aqui uma adaptação ao meu discurso para quê? Para que eu próprio, isto acaba por ser muito intuitivo também, para que eu próprio tenha a percepção de, ok, agora está tudo bem. Claro que Agora tenho a certeza que estou a chegar ao público. isso faz com que umas pessoas, obviamente, comuniquem melhor do que outras, porque, obviamente, tem a ver com uma componente, obviamente, genética, outra componente mais de experiência de vida, ambientes onde cresceram. E quanto mais nós conseguimos compreender as nossas características nesses ambientes que crescemos, provavelmente até poderemos quase que transformar limitações por causa dessa história do passado em virtudes para conseguirmos nos relacionar com o público para o futuro, não é? Se isso for importante para a mensagem, sim. Porque Se acredito que haja programas de televisão, por exemplo, que provavelmente o tom, o timbre, a qualidade das palavras, a maneira de ter do profissional contribui imenso para o sucesso desse programa. E, Também, portanto, também, essa claro. história conta, não Tudo conta, sem dúvida alguma. Portanto, é? isso tudo sim, mas isso se calhar é mais a componente técnica. A componente técnica da comunicação. Agora, a essência da comunicação é como te digo, nós sabermos exatamente sobre o que é que vamos falar, percebermos tudo e mais alguma coisa sobre esse tema, temos que dominar completamente esse tema, porque se nós estamos a acrescentar valor a um determinado público, nós temos que ter essa noção. E essa capacidade de preparação, e depois temos de ter aqui uma chamada ideia central que vai dominar toda essa tal linha reta. E Certo. nós temos a percepção que nunca devemos sair desta linha. Às vezes pode haver derivações, mas temos de ter sempre a capacidade de voltar para essa linha. Para quê? Porque as pessoas Um têm que fio condutor, acompanhar né? o nosso Uma raciocínio, têm que ter um fio de contorno, têm que saber qual é o caminho, para onde é que estamos a ir. E comunicar é saber direcionar as pessoas até esse caminho, porque no fim desse caminho eu tenho que pedir Claro. uma determinada ação, e a determinada Isso. ação pode ser, olha, aqui num caso do digital, olha, metam o like, ou acompanhem, Sim, não se esqueçam de ir colocando likes e partilharem estas lives com ou façam marcando 4 ou perguntas 5. agora, exatamente, é por aqui, é um bocado por Aliás, aqui. estou-me a lembrar dessa dispersão que muitas vezes que há na comunicação, que realmente torna-se difícil nós percebermos onde é que a pessoa quer chegar quando ela Sim. dispersa e perde nesse fio de orientação. Isso é quando a pessoa está e hoje em dia os miúdos usam muito esta expressão que é a achar-se muito. Quando as pessoas estão ali muito, enfim, completamente inebriadas com as palavras que são usadas e porque falam bem, que são bem falantes. Tu dizias há pouco a capacidade que já nasce com algumas pessoas para comunicar e para falar. É verdade. Não significa que seja necessariamente boa comunicação. Exatamente, Não é? exatamente. Podes ser bem falante, podes ter aqui uma capacidade de vocabulário acima da média, podes ter uma boa voz,
Podes ter uma boa postura, uma boa gesticulação. É um bocadinho aquilo que acontece na política, com a retórica, não é? Portanto, Tem tudo a ver com isso. bom, Mas em depois, primeiro lugar, espremido, pronto, não a pergunta, e já lá vou, e portanto, se me permite, em primeiro lugar, eu gostava de dizer isto, na medida em que Itália e vai para ali fora, é? E e quem não aposto que. entenda diz: ah, fala muito bem, pronto. Exatamente, não é? Mas lá está. Mas isso, mas toda a comunicação tem que ter aqui uma estrutura, tem que ter aqui uma componente muito, muito sólida, seja em que situação for, até mesmo nas nossas atividades cotidianas, quando estamos com a nossa família. Portanto, por exemplo, eu tenho que saber transmitir sequer alguma ação dos meus filhos, eu tenho que lhes saber transmitir o que é que pretendo deles. Tal como a minha mulher, tal como a minha mãe, enfim, amigos, é a Claro. mesma coisa. Portanto, tem que Sim, ser sim, sim. claro, tem que ser convincente naquilo que estou a dizer, porque senão Lembras-te do eu Carlos Pinto Coelho? Bom, Rui, futebol, futebol, bola, bola, esfera, esfera, planeta, planeta, mar, mar, oceanos, oceanos, e vai para ali fora. imitas quase tão bem como o Urbano José. Bons tempos que havia essa Mesmo. liberdade para poderem estar assim um pouco à vontade, não é? Não era para Mesmo. aquela pressão da audiência de ter que estar ali a medir tudo quase que pelos números, não é? E ao fim e ao cabo há coisas que não se medem, tem a ver com o que se sente, e muitas vezes é o que se sente quando nós estamos a ver um programa ou quando estamos a ouvir alguém que nos faz aperceber do lado mais genuíno ou não dessas pessoas. E isso depois facilita ou dificulta a comunicação. Sim, mas essa genuinidade e essa autenticidade vem dessa preparação, mas também daquilo que a pessoa, da maneira como a pessoa consegue apresentar determinada mensagem e consegue ser persuasiva o suficiente para encaixar nos outros. Essa genuinidade, Ivan, resume-se a isto: é teres um interesse pelos outros. Só isso. E quando numa situação de entrevista, uma boa entrevista pode ter aqui, enfim, toda a componente técnica bem trabalhada, ser aqui toda uma entrevista, toda ela cheia de virtuosismo técnico. Mas se não houver ali um interesse genuíno por saber sobre o outro, Certo. nunca vai ser uma boa entrevista. Vai ser péssima, vai ser horrível. Vai ser É ali um. verdade. É, olha, é a mesma coisa que um guitarrista virtuoso que está ali a gritar notas e consegue fazer ali uns arranques espetaculares e brutais, mas depois Aliás, musicalidade, zero, não é? esse tipo de entrevista até fica bem na memória algumas vezes pela negativa, não é? Porque Pela nós. negativa, Eu claro. lembro agora de alguns jornalistas ou de algumas reportagens que vi, houve uma recentemente que até vi de um colega meu no Canadá, em que a reportagem era a jornalista a fazer as perguntas, a pôr respostas no convidado e a validar a pergunta com a resposta que Pois, deu lá o está, convidado. lá está. Pois, e a propósito do que você disse, se calhar você concorda com isto, não acha? É, isso é o jornalista a ser protagonista, não é? Pronto. Exato. E não tem que ser protagonista, não tem que ser protagonista. Em qualquer ambiente social, que tipo de comunicação é que conta? É quando se estabelece primeiro o chamado o rapport, não é? E isto em vendas é muito utilizado, não é? Esta questão do rapport. E em comunicação também. Agora, o rapport surge quando enfim, não, nós não nos conhecendo, Ivan, eu pergunto, pá, então, Ivan, então o que é que fazes? Ah, eu sou Certo. psicólogo, não sei o quê. Ah, é que interessante. Então, mas qual é a área de psicologia que dedicas? Porque é que decidiste? Porque é que gostas? Pronto, isto é o criar aqui um interesse por ti. E aí vais estabelecer uma conversa. Vais falar sobre isso, vais responder a pergunta, pronto. E eu, as perguntas que vou fazendo são todas elas direcionadas para ti. Porque eu quero saber mais sobre ti. E quero que as pessoas saibam mais sobre ti também. Pronto. Aliás, quase que podemos fazer uma analogia desse papel do jornalista ou de alguém que está de facto a conversar com alguém, quase que equiparado ao papel do árbitro num jogo, que quanto mais ele for invisível, melhor. Sim, é um pouco isso. Bem, como o árbitro de um jogo está mais no papel de juiz, não é? E de decidir e de.
enfim, tomar decisões que vão influenciar o decorrer de uma partida ou não, é diferente. Não diria que seja um papel invisível, mas um papel ativo, um papel Naquele participativo, sentido de não querer ser mas quem protagonista, vê? que não quer, Não, não mas quem vê? quer ser protagonista. Porque há jogos que nós sabemos que o árbitro passa a ser o protagonista do jogo, Não não é? pode, não pode nunca. Não pode Claro. nunca. O pivô, no caso de televisão, o pivô, e como o próprio nome indica, é ali, ali Mantra. uma âncora, não é? E que faz ali, aliás, a expressão aí na norte-americana é anchor mesmo, né? Para o pivô de televisão. Portanto, é ali uma âncora e que depois tem que apenas conduzir a coisa, virando-se para lá, tem que fazer ali a gestão dos acontecimentos. Portanto, não tem que ser protagonista, não tem que. E no caso do jornalismo, esta noção do jornalismo estrela que hoje em dia acontece tanto faz-me um pouco confusão, sinceramente. Pois. Faz-me um pouco confusão. Mas porque o jornalista está para informar, ponto. Não está para ser estrela, não está para ser vedeta. A partir do momento em que isso acontece, deixa de ser jornalista e, no caso de televisão, passa a ser apresentador de televisão, que é diferente. Certo, é Né? verdade, Portanto, deixa de ter sim. aqui o sentido de missão. Passa a ser um entertainer. Que fraquezas ou que problemas ou dores de comunicação que a maior parte das pessoas que procuram costumam apresentar-te ou manifestar? Olha, uma delas, tu já referiste, esta questão do falar em público. Enfim, não se calhar propriamente o medo, mas acontece muito de pessoas que, enfim, estão habituadas até a falar para grupos, até dar algumas palestras, mas quando começamos aqui a fazer um trabalho conjunto de, ok, então vamos lá analisar e nas mentorias one-to-one que eu tenho a oportunidade de dar, então vamos lá olhar para a palestra e eu peço sempre assim um vídeo, olha, mostra lá aquilo que já fez, não sei. Pronto, começamos a analisar. Pronto, e começamos e iniciamos aqui o processo de desconstrução daquela mensagem. E a pessoa começa a ganhar a percepção de que efetivamente não estava a comunicar bem. Estava a falar em público, mas estava ali a falar um pouco de acordo com as suas preocupações e com as suas dores e não com as dores dos outros. Isto particularmente acontece muito no ambiente de desporto. E que às vezes acontece com alguns treinadores, que depois tomam consciência de que, ok, eu realmente, se calhar, estou aqui a transmitir uma mensagem que tem a ver com as minhas preocupações, mas então e as preocupações deles, dos jogadores Pois. e as dores dos outros? Portanto, e toda a mensagem, e às vezes há palestras longuíssimas, desnecessariamente, quando se calhar o assunto se resolve em 5 minutos, mas havendo aqui este processo de construção da mensagem, pensando no outro e como é que eu, comunicador, vou providenciar soluções para o problema de quem me está a ouvir. Ou seja, o fator que basicamente está a ser transversal a quase tudo o que estás a dizer é que o pôr-me no lugar do outro é essencial. Eu consegui perceber o lugar do outro. Tu, como bom comunicador, tens que providenciar soluções para ajudar, para resolver problemas, para acrescentar valor às vidas das pessoas, porque senão mais vale estar calado. E mesmo assim, o facto de demonstrares preocupação pelo outro e este tal interesse genuíno, que é a base de qualquer boa comunicação, este tal interesse genuíno pelo outro, já estás a arranjar uma espécie de problemática que, ao mesmo tempo, à medida que vais conhecendo e que vais falando e que vais aferindo, tu vais conseguir construir aqui uma solução mágica, não é? E que a pessoa vai ficar ligada a ti porque tipo, é qualquer coisa. Não achas que em termos de evolução social e com a evolução dos mídia e da comunicação social, com o aparecimento das redes online, não achas que as pessoas se tornaram mais centradas em si próprias, com menos empatia, com menos capacidade de se colocarem no lugar dos outros, menos escuta ativa das necessidades dos outros e muito mais preocupadas com aquilo que elas querem, em vez de estarem preocupadas como é que eu ajudo o mundo a ficar melhor?
Sim, é possível que sim. Vamos ver. As pessoas estão aqui a sair de uma situação insólita, né, para a maioria de nós, e que se calhar nunca nos teria passado pela cabeça, e se calhar pensámos na eventualidade de guerras, e falava-se muito até quando éramos mais miúdos, da Sim. Terceira Guerra Mundial. Epá, mas nunca uma pandemia que afetasse desta forma o mundo inteiro. Se as pessoas ficaram se calhar mais preocupadas com elas próprias, mas isso creio que tem a ver com o tal instinto de sobrevivência que graça a todos nós. E esse instinto de sobrevivência ficou muito mais ativo. Ficou muito mais premente na vida das pessoas. E mais do que o instinto de sobrevivência, é o instinto de segurança. O segurança para as próprias, o segurança das famílias. E, portanto, possivelmente sim, as pessoas sentiram esta necessidade quase que inconsciente de estarem constantemente protegidas. E parece que E elas estão a não comunicar lhes aconteceu melhor. mal nenhum. Exato. Parece que elas estão a comunicar melhor ou estão a comunicar A questão é, se calhar nós, enquanto comunicadores e que estamos aqui a falar em público, melhor? nós é que se calhar temos que ter aqui a capacidade de adaptar da nossa comunicação a esses instintos que ficaram mais ativos na vida das pessoas. Se calhar a nossa forma de comunicar, tanto nas redes sociais, tanto na televisão, tanto no em podcast, rádio, blogs, o que seja. Se calhar essa comunicação, essa transformação na comunicação é que tem se calhar estar mais virada para esse instinto de sobrevivência, porque é assim que vamos chegar mais às pessoas. Porque tudo o que seja fora desse instinto nunca vai ser tiro ao lado, vai ser tempo Claro. desperdiçado e vai E ser as má pessoas, comunicação. e ao identificarmos isto, ou seja, se cada pessoa começar a identificar estas fragilidades ou estas vulnerabilidades que identificam conscientemente na sua maneira de funcionar na relação com os outros, essa consciência aparecendo e não agindo sobre isso torna-se de facto um problema. Porque depois. Torna-se um grande problema. Sim, torna-se um grande problema, sem dúvida alguma. Vamos ver, eu acredito que os medos e as dores das pessoas mudaram ao longo deste mais de ano e meio, não é? Estamos assim, em fase de pandemia. Sim, aliás, em termos de ansiedades, aumentaram drasticamente a nível mundial, as depressões aumentaram, as perturbações obsessivas-compulsivas, por exemplo, com as limpezas, o medo da interação social, portanto, aumentou drasticamente também, Precisamente. a tolerância Porquê? à frustração, tudo isto por causa dessa maior limitação do nosso mundo. Lá está. Então hoje o que acontece, e isso, enfim, se calhar já não queres estar aqui a meter a seara É uma força, força. no teu território, É uma Bruno, mas conversa, aquilo que eu analiso como comunicador é efetivamente isto que eu já te disse, o sim. instinto de proteção, o instinto de segurança. Cada vez mais vincado. E depois há outros instintos que se tornaram muito mais prementes e muito mais urgentes, que é a poupança de tempo. O tempo passou, se calhar, a ser um dos bens mais valiosos que as pessoas têm, o tempo, Certo. e as pessoas perceberam que se calhar isso poderia estar em risco, esse bem. Né? Por não saberem propriamente aquilo que lhes ia acontecer, e às famílias delas, e muitas perderam famílias e amigos, portanto, o tempo e o não terem que se chatear com nada, poupança de energia, é o mínimo de preocupações. O mínimo de preocupações. E se houver alguém, lá está, através de uma comunicação consiga orientar as pessoas para determinado caminho e as ajudar na tomada de decisões para que não tenham muito trabalho nesse sentido, quem conseguir comunicar assim será muito mais eficaz. Será muito E mais eficaz. as Não é? pessoas nesta pandemia, nesta realidade, também ao passarem mais tempo umas com as outras, isto também foi um desafio de comunicação, em alguns elementos que se calhar não estavam tanto tempo juntos.
E, portanto, isto também acabou por fazer com que as pessoas comunicassem mais ou percebessem quem é a outra pessoa, finalmente, porque tiveram tempo para conversar e para comunicar melhor, não é? Eu tive Mas pessoas. sentes isso nas pessoas com Um quem? relato que eu ouvi muito interessante neste ano, que foi: ó, doutor, não é que eu descobri que a minha mulher é simpática? E, portanto, são pessoas que realmente estavam pouco tempo juntas, não é? E quando começam, de facto, a perceber, que têm tempo um para o outro, começam, de facto, a conversar mais e começam a explorar a comunicação, começam a interagir. E toda a comunicação, para ficar mais cúmplice, porque nós temos que ter comunicações Sim, cúmplices, sem dúvida. tem empatia e sem tempo nós não conseguimos desenvolver essa cumplicidade. Eu acredito que seja porque, conscientemente ou não, as pessoas conseguiram descobrir a primeira regra de qualquer comunicação. E tu já falaste dela. Que é o escutar. É o escutar. É as pessoas perceberem que a primeira grande regra é. Eu nunca aprendo nada enquanto falo, mas aprendo Verdade. enquanto ouço. Mas aprendo enquanto ouço. E aqui está o primeiro grande segredo de qualquer bom comunicador. Parece óbvio, sem dúvida alguma, mas, e se calhar antes da pandemia acontecia muito isto, né? Se olhássemos para o dia a dia das pessoas, as pessoas simplesmente não escutavam, não paravam para escutar. O outro estava a falar, se calhar já, a pessoa já estava a falar, já estava a falar por cima. Nem Sim, com ouvia todo se calhar que tinha havido uma respeito. pergunta, pronto, Sim. e as pessoas andavam completamente distraídas. Agora, Aliás, para a ser um comunicação bom. de muita gente é essa. A comunicação de muita gente é quase que esperar que tu acabes de falar para eu dizer o que eu quero dizer, porque nem ouvi o que tu disseste, que Não, é não, basicamente. não. Foi, olha. A que horas é que disseste que o teu avião ia chegar? Pá, já não me lembro, já disseste, mas eu não me lembro. É? Pois. Pronto, é um bocado por aí. Para ser um bom conversador, um bom comunicador, tem que ser um bom, não é um ouvinte, é um bom escutador. Porque o ouvir a gente ouve muita coisa, né? Mas o escutar é a melhor forma de demonstrarmos aqui um interesse genuíno pelo nosso parceiro de comunicação, pelo nosso parceiro de conversa. O que é que Aliás, nos possibilita isto? Diz. a melhor comunicação acaba por, até pegando, por exemplo, no meio militar, que muitas vezes, para confirmar que a comunicação passou, que a mensagem passou, é o outro lado repetir a mensagem, Repetir, não é? Para claro, confirmar que foi ouvido, não é? claro, isso é uma das técnicas de comunicação, sem dúvida alguma. Vamos ver, quando o facto de sabermos escutar significa que vamos ter aqui uma melhor capacidade para responder, certo ou não? E por Claro. isso é que acontecem estes casos que tu referiste, muito bem, se calhar de casais. Pronto, que aprenderam a comunicar, aprenderam-se a escutar um ao outro e automaticamente aprenderam a responder melhor e a conhecerem-se melhor. Portanto, e acabou por ser aqui automático, porque se eu te consigo escutar, eu vou fazer aqui, vou criar o quê? Um tremendo follow-up de questões e que têm tudo a ver com aquilo que tu me estás a dizer. E se eu criar esse follow-up que esteja linkado à mensagem que tu me estás a passar, eu Certo. vou mostrar interesse por ti e vai-se criar aqui uma boa comunicação. Aliás, isso é que faz depois o fio orientador de conseguimos manter uma âncora ao longo de um processo de comunicação, por forma que Sim, até sim, faça sim, sim, sentido sim. para quem está a ouvir, não é? Sem dúvida alguma, não é? Portanto, até podes Senão, preparar alguma tínhamos uma coisa. conversa. Tínhamos uma conversa tipo Carlos Pinto Coelho, e não é? Eu dizia uma palavra deste lado, tu dizias outra Ele desse dizia lado. outra. Exatamente, E vamos exatamente. por aqui fora. Bom, Rui, é isso mesmo. Cortinas, atrás de ti. Porto, cidade, Porto, Portugal, origem da palavra. Coitado do Herman, a imitação já foi à vida. Temos que o convidar para vir cá. Não, pois faz aí uma desgarrada, né, de Sim, imitação do exatamente, Carlos olha, Pinto isso aqui é a desgarrada, não é? Os amigos, não, o presidente, também o Marcelo. Coelho. Ah, também imitas? Também sabes imitar? Bom, diz lá, Rui, vamos lá, podes dizer, força. Põe aqui uns livros ao meu lado. Sim, um montão. Exatamente, né? Tenho dois livros muito, muito interessantes. Tenho aqui um livro
um livro muito bom que é Entrar nas Linhas, publicado em 2014, por um artista e um escritor, Miguel Mendonça, que escreveu em 2014 o livro Entrar nas Linhas, recomendo, da editora. Qual é a editora? Agora Chiado, não. chiado editor, deve ser. E tens outro recente também, não é? Que é qual foi o outro que eu tinha visto? A teoria do Que futebol. é A A teoria do Teoria do futebol. Futebol. Portanto, quem gostar destas áreas e Pela destes temas, Marcador Editora. recomendo vivamente, porque realmente. Mas entrar nas linhas não é sobre futebol. Parece, Olha, mas já não agora é. podes dizer de que é. É um conjunto de reflexões muito, não diria pessoais, mas de histórias que criei e que decidi precisamente passar para as linhas. E por isso ficou Entrar nas Linhas, porque acabou por ser o meu livro de estreia, a minha obra de estreia, e que esteve aqui também ligado a um blog que eu tinha que se chamava Entrar nas Linhas, e portanto isso também deu nome a esse conjunto de textos. Cá está, estreia, entrar nas linhas, escrita, comunicação, comunicação blog. E temos aqui uma pergunta do António a propósito do blog, que é possível um blogger conseguir escrever artigos de nível jornalístico semelhante ao de um jornalista, ou isso é mera utopia? É possível, desde Obrigado. que, vamos ver, desde que o blogger consiga e tenha aqui um conhecimento sobre as regras da escrita jornalística. Porque a escrita jornalística obedece aqui a um guião de perguntas que têm de estar sempre respondidas em qualquer situação. Primeiro, o quê? Temos que saber o quê, o que é que aconteceu. Temos de saber o quem é que esteve envolvido nesse acontecimento. Temos que saber o como, temos que saber o onde, e depois as outras, obviamente, temos aqui o Basicamente, quando, e de vez em quando o como. estás a descrever o Diz? Sherlock Holmes. Tens que ser o Sherlock Holmes. É um bocadinho isto, é um bocadinho isto, mas isto é o que interessa. Vamos ver, o que responde a esta reação que é automática, o que é que aconteceu? Certo ou não? Certo. Enfim, se tu estiveres em casa, se estiver alguém em casa, por acaso estás noutra divisão e ouves alguém que está a ver televisão e diz: Ah, não acredito. Qual é a tua primeira pergunta? O que é? O que é? O que é que O foi? O que é que que é que foi? aconteceu? O que é que foi? O que é que Conta, conta. aconteceu? Pronto, e depois veio o quem? Opá, o não sei quem morreu num acidente, não sei o quê. Pronto, já está a notícia Mas feita. quem? Mas quem? Quem é que morreu? Pois é, o quê? O quê? Não, Agora é mas o o quê? quem já foi. O que é que aconteceu? O que é que aconteceu? Olha, morreu o não sei quem. Ah, Ah, pois. como? Olha no acidente. Lá está. O quê? Quem? Como? Pois. Olha no acidente, não sei quem no carro. Ah, mas Claro. isso foi onde? Olha, foi na A1, a caminho não sei quê. Pronto. Ontem, Aliás, isso até ontem à noite. desperta as emoções, não é? Porque isso depois vai variar as É, emoções, a é. curiosidade Claro. que podemos também trazer do público ou das pessoas. Esta Claro. Claro. semana, por exemplo, nós tivemos um processo de comunicação com o caso Noah, daquele Sim. menino, Sim. que nós andamos ali entre várias emoções, não é? E muito atentos à comunicação, Uma precisamente para. narrativa, sim, houve ali uma narrativa, não é? Sim, Exatamente, é verdade, é verdade. não é? Agora, o blogger, se conseguir responder para já, logo à cabeça do logo no título, depois à cabeça do texto, logo no primeiro parágrafo, que em linguagem jornalística é chamado lead, que é o que responde logo a estas questões básicas. Pelo menos ao quê, ao quem, ao como, ao quando, pronto, e ao onde. Portanto, estas questões normalmente são respondidas no lead. E depois há o desenvolvimento no fim. Pronto, o que é que obedece à linguagem jornalística e às regras jornalísticas? Ouvir todas as partes. Portanto, se for aqui num caso de acidente, tem que explicar o que é que se passou, tem que ir ouvir testemunhas, tem que ir ouvir, se calhar, os bombeiros, tem que ir ouvir a polícia. Buscar quase que vários pontos de vista, não é? Da Buscar ali informação. vários ângulos, vários pontos de vista, porque assim obriga as regras jornalísticas, isso é entrar no sensacionalismo, não é? Portanto, não tem que. Se calhar não interessa aqui ao público ir buscar pormenores sobre o acidente, não aconteceu, porque a notícia é: aconteceu um acidente, morreu tal pessoa num acidente, ponto, está dada a notícia. Agora tem que Aliás, quanto explicar a mais notícia a pontos de partir daí, vista, não é? e a notícia é tanto mais bem explicada, quanto mais pontos de vista nós tivermos para conseguir apurar o facto mais evidente. E daí o tal rigor jornalístico. Isso daí o tal rigor O que tem jornalístico. sempre
partes. Tem sempre um emissor e um receptor, e é como diz aqui a Cátia Martelo, o lugar do outro é mais que essencial para conseguir isso. Não, é fundamental, quer dizer, é este posicionamento que é transportar-nos para fora e ter sempre esse lugar do outro. Um jornalista, quando está a escrever a sua peça, tem que pensar, ok, estou a escrever esta peça, não é para mim, mas eu tenho que pensar, o público em geral vai entender esta peça, vai entender esta mensagem, este texto está bom, está claro, está rigoroso, está convincente, cumpre as regras, é ético, não é? Pronto. Há aqui uma série de perguntas que têm de ser respondidas pelo próprio jornalista para que depois a mensagem passe. O blog, Aliás, se calhar, há informação. Diz isto, acaba essa ideia do não, blog, assim. ia dizer só que o blogger, obviamente, não tem que ter a preocupação de seguir estas regras, mas tem que ter a preocupação de comunicar bem para chegar ao outro, porque senão ninguém vai seguir. Sim, porque se ele escreve só para ele, Se acaba ele escreve só para por. ele, são divagações, só, pronto, umas coisas engraçadas que ali, não sei o quê, pronto, mas não. Ele tem que ter a capacidade de ouvir aquelas que são as necessidades das pessoas. Depois, a partir dessa captação das necessidades, escrever e construir o seu blog. Não é? Despertar a necessidade no outro, não é? Ao fim e ao É cabo. também tem que saber despertar a necessidade do outro, mas o exercício tem de vir de fora para dentro, não é? Dentro para fora. Ok? Portanto, o exercício de perguntas tem que ser: ok, o que é que tu precisas? Se quiseres, Aliás, podes criar a necessidade, desculpa sim. interromper. Portanto, temos aqui o mestre da publicidade, que é o David Ogilvy, que ele dizia que podes criar a necessidade do consumidor, sim. Podes pegar no isqueiro, incendiar a cadeira onde eu estou sentado e a seguir vais buscar um extintor. Isso faz Vais lembrar o fugir do Henry extintor. Ford. O E Henry Ford, quando vais inventou. vender o extintor. É Pronto, verdade. não é? O Henry Bem. Ford, quando inventou os carros, também dizia a mesma coisa, né? Porque é que vais inventar carros se temos cavalos? E eles dizem: ah, as pessoas aqui ainda não sabem que precisam dos carros. Lá está, exatamente, exatamente. Tal como o Steve Jobs, quando criou a Apple, né? Portanto, as pessoas estavam a saber que precisavam de computadores bonitos, né? E com um bom visual e com um bom design, não é? E a parte curiosa é que realmente quando nós conseguimos pensar no lugar do outro e aquilo que estamos a querer fazer, comunicar, criar, ou produto, ou serviço, ou informação, se isso preenche de facto uma necessidade do mundo, o mundo está muito mais disponível para nós. E isso é o que falha em muita Automaticamente. gente na comunicação, é que as pessoas muitas vezes falam para elas e esquecem-se de falar para os outros. Pronto, e logo aí aos chamados obstáculos à comunicação. Até Pois. já não há comunicação. Quando as pessoas falam para elas próprias, falam só para elas próprias. Portanto, e não estão a ser minimamente interessantes. Temos também uma Eu pergunta da sim. diz o que é que queres Eu não dizer? sei se estás familiarizado, acredito que sim, com o nosso público com um livro que é Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, do Dale Do Carnegie. Dale Carnegie. Pronto. É excelente, recomendamos a Tem todos. aqui milhões e milhões de cópias vendidas no mundo todo. E ele tem lá Certo. uma frase nesse livro que resume isto tudo, sobre o que é bem comunicar. Para seres interessante, ser interessado. Para seres interessante, ser interessado. Se isto não Verdade. acontecer, não há comunicação. Verdade, verdade. Aliás, e basicamente é isso, literalmente é. Aliás, isso é o que dizia a Mariana Oliveira quando ela perguntava como tornar o diálogo prazeroso de ouvir. É uma pergunta interessante, mas simples. É nós conseguimos fazer perguntas que as outras pessoas gostem de responder. É conseguirmos ter aqui Rui, oh, diz-me uma coisa, onde é que tu estavas no 25 de Abril? Diz-me lá. ao baixo, ao baixo. Repara uma coisa, Ivandro. Tu perguntavas-me há bocadinho como é que as pessoas hoje em dia estão, se estão um bocadinho mais viradas para elas próprias ou não, mas isto não é uma tendência do ser humano desde sempre, não é? As pessoas são muito mais viradas para elas próprias, são muito mais interessadas nelas próprias. E não é por mal, é porque é mesmo assim. E eu e tu, quem estiver a conversar, se tivermos aqui a noção de que efetivamente as pessoas estão
100 vezes mais interessadas nelas próprias, nos seus desejos, nos seus problemas, do que em ti ou nos teus problemas, e se tu tivesse esta noção. Aliás, se tu tivesses a minha vida, acabias de ver o que é que são problemas, não é? É isto mesmo, é esta atitude, não é? Pronto. Agora, eu não quero ser aqui exagerado, não é? Mas isto é um facto que está aqui muito inerente a todos nós seres humanos. Eu sou assim, tu és assim, toda a gente é assim. Quer dizer, se tu me estiveres aqui a falar dos teus problemas, a tendência, e tu se calhar não por uma questão profissional, mas Sim. como costuma-se dizer que em casa de ferreiro, né? Espeto de pau, Espeto de exato. pau, pronto. Tu estás-me a falar aqui do problema, epá, não sei, qual é a tendência? Eu dizer, epá, pois olha, Ivandro, também estou com um problema igual, olha, eu não sei o quê, pronto, já estou a falar de mim e já me esqueci Verdade. de ti. Eu nunca me esqueço da comunicação de uma viagem de comboio quando eu estava a tirar o curso, que eu tirava o curso e demorava hora e meia a chegar à faculdade e hora e meia para voltar. Então eu tinha muito acesso a muita comunicação na carruagem, com muita gente. Então nunca me esqueço de uma viagem que apanhei daqueles comboios antigos, que eram de pele bege, cor de laranja, que havia da CP, e estava tudo cheio, tinha um espaço livre no meio daqueles lugares de quatro pessoas de frente a frente, e tinham três senhoras muito velhinhas, e que estavam lá sentadas, e eu sentei-me, não é? E portanto, e começou a viagem. E eu fui literalmente hora e meia de viagem, elas a comunicarem entre elas, a ver quem é que tinha a dor pior que a outra. Era o concurso de donos, né? Ai, a mim dói-me o joaneta, ai, a mim dói-me o joaneta e o joelho. Ai, a mim, tu nem imaginas, a minha é muito pior que a tua, que a minha é o joelho e a perna. Pois lá está. Isto a propósito dessa forma de que, para nós, os nossos problemas têm sempre essa centralização quase que mais egocentrista, não é? De lidar com as pessoas. É exatamente, pronto, e a partir de. Lá está. Agora, temos que ter esta capacidade de nos adaptarmos a isso, né? E dizer, olha, pois realmente estou muito preocupado consigo, mas conto lá o que é que aconteceu. Bem, pronto. E já se está a estabelecer a comunicação, aí se calhar era o que a Mariana perguntava, já começamos a estabelecer diálogos prazerosos, porque estamos aqui genuinamente preocupados com o outro. E quando a pessoa gosta, aliás, quando faz essa pergunta do tipo, então diga-me lá, e eu se gostar da tua pergunta, eu vou dizer, mas tem tempo, Rui? Todo o Que tempo assim do mundo. que é para Todo o se tempo do mundo. preparar que tem muita coisa para dizer, não é? Claro, claro. Todo o tempo do mundo. Todo o tempo do mundo, claro que sim. São Diga-me lá. aqueles flagrantes da vida real que, por exemplo, quando nós estamos em consultas, nós temos que gerir o tempo, não é? Porque, ao fim e ao Ah, cabo, sim. temos os nossos fregueses quase que seguidos e precisamos ter aquela gestão do tempo para não atrasar demasiado ao seguinte. Então, imagina que tens alguém que nunca disse um determinado problema durante 20 anos e, ao final da consulta, é que já ganhou a coragem, finalmente, e diz: há uma coisa que eu nunca disse em 20 anos. Eu não sei se ainda posso dizer. E que se eu digo para a semana, vai bloquear mais 20 anos. Portanto, se calhar tenho que ouvir naquele momento, porque o timing. E tens de esticar aí um bocadinho o tempo, né? E Como se costuma dizer, né? esse Normal. tempo que nós precisamos de facto dar ao outro para conseguir ouvir o outro, porque eu até costumo dizer, não é por acaso que temos duas orelhas e uma boca, não é? Para ouvir mais do que se fala. E conseguimos ter essa escuta ativa, precisamente porque através da consciência do que o outro diz, eu vou conseguir articular quase como por palavras minhas aquilo que o outro disse, para perceber se eu entendi. Isto faz com que nós até criemos uma maior empatia na nossa comunicação, o que me sinto mais aliviado, porque eu sinto-me compreendido, o que baixa a minha ansiedade. Se eu consigo baixar a minha ansiedade, provavelmente vou comunicar melhor. Se eu comunico Sim. melhor, tu sentes-te mais compreendido ou mais grato pela informação que recebes, que se estás a procurar algum tipo de informação, e nós acabamos por ser muito mais cúmplices e ajudarmos muito mais uns aos outros na comunicação. Sim, repara, tu, ok, tens de ter este processo de escuta, mas depois essa escuta tem que se transformar em alguma coisa, né? Portanto, depois partirmos aqui para o diálogo prazeroso, ouves, escutas, não é? Detetas ali qual é a dor, qual é o problema, e depois lá está, tens que apresentar
É como tu, repara, tu davas aqui o exemplo do teu paciente dos 20 anos, não é? Mas tu, para esse paciente, depois de o escutares, o que é que tens que fazer? Tens que apresentar de um modo claro e convincente uma saída para o conflito que o paciente está a viver, correto ou não? Claro, claro. Sim. Tens que lhe apresentar isso. Eu costumo Pronto. dizer que para desabafar não tem que ir só ao psicólogo, para desabafar tem o padre também e Pronto, esse lá também. está. Portanto, Portanto, tu é. estás ali para lhe apresentar uma solução, tu estás ali para. E para o Claro. conquistar, tens que mostrar o quê? Com eficácia, que tens aqui uma proposta efetiva de tratamento, tens ali uma solução específica para aquele Claro. caso, não é? Portanto. Saber o que fazer, com o que é desabafado, aí que começa o meu trabalho a Dizer, sério. olha, as suas duas são estas. Então, olha, é assim. Eu tenho a solução para nunca mais sentir, para deixar de sentir essas dores, é isto. Fazer isto. Isto é o caminho para isto. Pronto. Estás a ser claro na comunicação ou não? Estás de acordo com a necessidade do momento, com aquilo que, neste caso é uma necessidade e uma dor. Mas pode ser um Certo. desejo, às vezes há pessoas que têm simplesmente o desejo de desabafar e de. Pronto, então vamos lá, isto, bora lá desabafar, sim senhor, pronto, não é? Mas tens sempre que captar e para conseguires criar aqui uma união empática com a pessoa, não é? Tens que lhe dar sempre aqui uma possível solução. Tens de ser Mas sempre aqui. sempre numa Não é? lógica de pegar nessa solução que o outro me está a dar, tal como quando, por exemplo, alguém procura uma consultoria contigo Sim. para uma orientação de comunicação, em que eu não te posso responsabilizar para desenvolver as minhas competências. Eu preciso da tua ajuda e das tuas competências para eu me responsabilizar por mim próprio. Claro. Porque eu tenho que aprender contigo, porque senão eu passo a culpar ou passo a culpar os outros daquilo que eu não consegui. Portanto, Por isso é que. essa personalização é fundamental, não é? Nós conseguimos nos responsabilizar por aquilo que estamos a dizer que queremos. Obviamente. E por isso é a minha primeira pergunta sempre. Tu conheces a pessoa antes de qualquer processo de consultoria, antes de qualquer mentoria, é em que é que eu posso ajudar? O que é que precisa? Quais Certo. são os. Pronto. E começo a desenvolver aqui um processo de perguntas, efetivamente. Porque eu tenho que saber mais sobre a pessoa. Olha, temos a Mariana com mais uma pergunta que Força. é a propósito do que estás a dizer, porque encaixa aqui bem, não é? Quais são os gatilhos que prendem a atenção do locutor? Os gatilhos que prendem a atenção do locutor. Vamos ver. Ou como é que o locutor pode perder a atenção? Será isso? Mais Deve-se. alguma coisa Deve. do género? Sei que gatilhos é que deve ser para captar a atenção, provavelmente. Ou seja, quando nós estamos a Não, vai. comunicar. Aí do locutor, obviamente, depois tem a componente, para já, a forma como constrói o seu texto. Ponto número um. Pronto. E a forma como constrói o texto, que é a arma de comunicação que tem ali naquele momento, torna-se fundamental. E o texto tem que ser persuasivo e tem que ser construído, se for jornalista, de acordo com as tais regras, mas tem que ser aqui suficientemente persuasivo e forte para captar a atenção. Aqui um dos segredos para que se consiga captar a atenção é ter sempre uma grande abertura. Ter sempre ali uma frase de abertura que seja, querido, nem que seja ali um momento de banal, de dizermos o que é que ele disse, ou se o momento for propício a isso, que pode ser aqui um bocadinho mais para o lado humorístico, ou assim um bocadinho mais dramática, ou até uma forma de pergunta, o que for. O fundamental é a abertura. Portanto, da forma como se arranca. E depois, quando se arranca, tem-se que construir aqui o texto para que tenha esses gatilhos emocionais e são chamadas pausas emocionais, né, para captar a atenção do espectador. E depois, Claro. claro, vem a voz, depois vem Adicção, como a dizem. dicção, a linguagem corporal. A linguagem corporal é muito importante e a forma como usamos os gestos. Muitas vezes os gestos podem ser usados. E fica esta dica para que nós, quando escrevemos no Word, não é? No processador de texto, às vezes há palavras que queremos destacar. E como é que as destacamos? Pois, a Com o negrito. bold, né? Sim. Com o negrito. Aqui, na comunicação oral e com a utilização da linguagem, do gesto, também podemos criar bolds. Portanto, Ivandro, boa noite. Eu estou realmente muito satisfeito por estar aqui. Nesta live contigo, neste livramento,
E conto também com a participação de toda a audiência que aqui está esta noite. Como diz Certo? aqui o António, Beijas. Arturo Albarran, o drama, o terror. Não, mas Duas. isso eram bolos. Eram bolos, sim, eram headlines. A Claro. verdade é que ficou ou não ficou? Quem Ficou, é. acompanhava esses teasers do Olha, Arturo Albarran e este programa? o melhor está a ser os seguidores, porque eu, como estoico, aquela pessoa que geralmente assume a responsabilidade dos seus problemas e não quer virar vítima face a qualquer adversidade da vida, portanto, a pessoa tem que se tornar estoica. Portanto, eu digo os meus estoicos seguidores, bem-vindos. Portanto, essa É é verdade. uma lógica sustentável, porque realmente, acima de tudo, porque é que nós de facto temos que saber comunicar? Porque o nosso, a vida, na relação com o mundo funciona por linguagem. Sim. A comunicação é feita de linguagem. A comunicação e a linguagem é feita de narrativas que usam palavras que têm conotação emocional. E, portanto, a qualidade das minhas palavras, quer no meu pensamento, quer na maneira como eu falo, vai interferir na qualidade da minha vida e na forma como eu funciono com os outros. E, Sim, portanto, nós obviamente. vamos conseguir sempre, quanto melhor, quanto mais nos esforçarmos por melhorar as nossas comunicações, nós vamos acabar por ter mais eficácia e até mais sorte na vida, porque quem comunica melhor geralmente adapta-se melhor. Sem dúvida alguma, sem dúvida alguma. E a qualidade da tua vida, a qualidade da tua comunicação é medida pela capacidade que tu tens de levar as pessoas a agirem de determinada forma, até nos mínimos pormenores. E se tiveres isso bem presente, se tiveres isso bem presente e que... Imagina que és, enfim, líder do país, não é? E que vais comunicar ao teu povo, sei lá, o início de uma pandemia, ou és o vendedor e precisas de fechar um negócio, não é? Portanto, tens que levar a listo. Um líder do país e vai comunicar às pessoas o início de uma pandemia. Tem que levar a ação, dizer, olha, agora tenho que ficar em casa, portanto vamos todos ter aqui um bocadinho de paciência e de fazer aqui um trabalho coletivo para ver se conseguimos estancar este vírus e rapidamente voltarmos à vida, às nossas vidas normais. Portanto, se isto não for bem comunicado, as pessoas não vão entender, vão entrar em pânico, vão, então, mas agora... Como é que é? Tem que ficar em casa, não fica em casa, vou trabalhar, não vou trabalhar, não. Tem que ser tudo comunicado, tintim por tintim, e tem que levar as pessoas. Foi o que aconteceu a todos nós. Enfim, depois já será outra história, houve momentos de muito má comunicação, mas no geral as pessoas compreenderam o quê? Tinham que ficar em casa, certo? Pronto. Eu estou a Foram ler tomadas aqui uma determinada ação. o Diz. António que está a dizer que o Dr. Ivan será o primeiro-ministro de Portugal. Não percebi, não percebi. O Dr. Ivan será o futuro primeiro-ministro de Portugal. Não, não, porque eu não sou partido, Candidato, candidato. eu sou inteiro, não sou partido. Candidato. Não, mas de facto, todos estes aspectos, e portanto, tendo em conta estes problemas que nós vemos nas pessoas, eu num ponto de vista mais clínico, tu de um ponto de vista mais profissional, Sim. as ameaças que as pessoas passam a ter a consciência a partir do momento que nós informamos, porque ao fim e ao cabo, ao terem, por exemplo, este nosso episódio de hoje. De certeza que muitos vão ver isto e vão começar a fazer resumos e a escreverem teses sobre isto e a fazerem comentários e a partilharem. Porquê? Porque é importante realmente nós dedicarmos tempo àquilo que queremos desenvolver. E claro que isto é o sentido metafórico da importância de nós percebermos que ninguém desenvolve competências se não dedicarem tempo a essas competências. Nós precisamos, qualquer que seja a competência, qualquer que seja aquilo que qualquer um de nós quer desenvolver. Se nós não entregamos e oferecemos tempo para isso, ninguém vai conseguir ficar bom em nada. E por isso, esse é o verdadeiro sentido de responsabilidade e assumir de forma autêntica que é só passando pela experiência que nós vamos conseguir melhorar a comunicação. Entendeu? Não há um livro que me vai resolver o problema. É claro que ter os teus dois livros ajuda, fazer uma consultoria ajuda, mas isto são tudo ferramentas que nós vamos usar no mundo. Em que vamos buscar coisas, não é? Para nós nos responsabilizarmos pela mudança que queremos ver na nossa própria vida. E isso é que é o verdadeiro sentido de mudarmos de forma autêntica para sermos iguais a nós próprios e nos tornarmos pessoas inteiras para funcionar no mundo. E isto o mundo precisa cada vez mais. Porque senão ficamos todos zangados, ofendidos e vítimas das circunstâncias.
que basicamente já se vê muita gente que, aliás, a comunicação hoje acaba por estar muito inibida como público, e se calhar tu até sabes isto bem melhor do que eu, em que há um receio enorme, muitas vezes, de dar opiniões próprias, de partilhar opiniões, com medo de ofenderem o mundo, só porque podemos ter opiniões diferentes. E nós E de sermos agredimos-nos no. ofendidos, e de sermos ofendidos, também é isso mesmo, Sim. Mas a não é? Sim. questão é essa, que se tu fores uma pessoa segura de ti própria, inteira, responsável, e te conheceres por inteiro, a ti próprio, e eu me conhecer por inteiro e saber bem quem sou, aquilo que tu dizes diferente de mim, em termos de opiniões diferentes, tu não me estás a agredir no meu valor permanente. Nós podemos ter situações e opiniões diferentes em relação a certas realidades, mas é muito mais de certeza na vida e na comunicação entre nós numa sociedade, é muito mais aquilo que nos une do que aquilo que nos separa. E o problema é que nós transformamos exceções em fatores de afastamento da comunicação, de quebra de comunicação e de não conseguirmos criar pontes para funcionarmos em conjunto. E depois fragmentamos a sociedade toda. E quando nós fragmentamos uma sociedade, a história do desenvolvimento, e nós sabemos isso ao longo da evolução social. Quando se fragmenta demasiado uma sociedade, ela no limite perde a capacidade de funcionar em conjunto e passamos a ter guerras civis, que é basicamente cada um fechado na sua casa, com uma caçadeira na mão e uma madeira na porta trancada a ver quem é que me quer roubar a comida. E portanto, este é o drama do pior cenário desta má comunicação quando não se consegue arranjar consensos da forma de funcionar. E isto é o que faz depois aparecerem os partidos de extrema, porque começamos a tirar aquilo que é o consenso, que é o equilíbrio, não é? Que é nós estamos ali um bocadinho ao centro, ora vai um bocadinho para a esquerda, ora vai um bocadinho para a direita, mas há diálogo, há comunicação, há maturidade acima de tudo. Acho que é esta a palavra. Lá está, esta questão dos partidos de extrema acontece, eles ganham força quando? Pois. Historicamente. Claro, quando se perde aquela Não, capacidade. e quando vós, e quando lá está, vão ali ao profundo de uma necessidade coletiva ou de necessidades coletivas Sim. daquele determinado momento. Não é? E lá está, e do ponto de vista. Só de comunicação, não analisa absolutamente mais nada. Certo, certo. Nesta altura, pronto, não analisa políticas e desafios de comunicação. Isso acaba por ser aproveitado de uma forma eficaz, e daí os perigos. E daí os perigos. E a construção de toda a narrativa extremista é a ir ao encontro dessas necessidades que foram detectadas. E, portanto, Certo. as pessoas encontram respostas naquela comunicação, naqueles discursos, naquelas mensagens, nos comícios, nos debates, nas entrevistas, nos artigos, nas redes sociais. E esses são os perigos. Esses são os perigos a partir do momento em que se começam a aglomerar as pessoas que vão ser persuadidas por aquele discurso. E esse ponto é muito importante porque toca quase que nas duas âncoras do programa de hoje, que é quanto mais os discursos tocam nessas necessidades, mas essa identificação que aparece por essas necessidades faz com que, no limite, eu tenha que anular aquilo que eu sou porque tenho medo daquilo que tu dizes ou que vais pensar de mim, nós estamos a anular aquilo que é quase que a individualidade de cada um para funcionarmos em conjunto. E passamos a perder a nossa própria identidade e anulamos-nos no meio de grupos. E quando nós Completamente, nos sim. anulamos no meio de grupos, nós basicamente deixamos de ser quem somos. E isto é aquilo que faz com que se facilite uma visão muito linear entre a pessoa deixar de ser autêntica, que é o que acontece quando nós nos anulamos, porque eu não consigo ser autêntico contigo, tenho medo das consequências, ou do que tu pensas de mim, ou do que eu posso Sim. ofender. E, portanto, eu anulo-me na minha autenticidade, o que fico muito menos responsável por aquilo que eu, se calhar, alcanço na minha vida, porque eu não estou a conseguir ser eficaz na comunicação por essa inibição de ser uma pessoa inteira, não é? E, portanto, nós precisamos de pessoas inteiras, precisamos de uma comunicação responsável, de pessoas que não fiquem facilmente ofendidas, porque pessoas inteiras conseguem debater, conseguem ter um debate de ideias e não de pessoas. Basicamente, é melhor debater ideias do que estarmos aqui a definir alguém por uma ideia. Eu acredito que há aqui uma forma
muito simples e que, se calhar agora vamos dizer, ah, está bem, só isso, não, mas acredito que é melhor, a forma mais eficaz de desmontarmos essas possibilidades de ofensa. Isto, se calhar, funciona muito bem aqui, mais para o ambiente de redes sociais, que é onde existem as maiores guerras civis que tu referiste, não é? E há muitas, e há muitas, e há bastantes, só por divergências de opinião. A pergunta mais valiosa de sempre, mais poderosa, e que ajuda facilmente a desmontar qualquer possibilidade de ofensa, sabes qual é? Não, já estou a tomar nota com o lápis. É tão simples quanto isto. Porquê? Porquê? É verdade que Ah, coisa sério? já, não é porquê? Não, mas agora reparem numa coisa. Se uma pessoa, imagina, dás uma opinião no teu Facebook, né, sobre um determinado assunto e que seja aqui a incomodar ou que seja a ser particularmente mediático. Dás a tua opinião, enfim, e que seja até um bocadinho diferente daquela que tem sido veiculada por essa tal ação do grupo que tu Pelo referiste, não é? menos, Pronto. como se diz, não é? Pronto, não é? E de repente o que é que vai acontecer? Em ofensas, não é? Pronto. Normalmente Claro. é o que sucede, não é? Certo. Experimentem só isto. Quando isto acontecer, antes de terem aquela ação que é como é que se chama? Eliminar, banir. Apagar o Pronto. bolso. É, não é? Eliminar, banir. Exato. Porquê? É só assim. Porquê? E a pessoa fica completamente desarmada. Acaba-se a hipótese de a pessoa dizer, mas porquê o quê? Não, porquê? Só isto. Certo? Acaba-se qualquer possibilidade de ofensa. E as pessoas nunca estão preparadas para esta pergunta, por incrível que pareça. Não Porque estão tem que conseguir habituadas a que se. argumentar, claro, tem que Não conseguir estão explicar. habituadas a que se perguntam porquê. Porque, não é? Não. Olha, porquê que têm essa opinião? E a pessoa. Ah, porque. Pronto. E já está ali completamente baralhada. Rui, porquê que tens essa opinião então? Ora, diz-me lá. Sobre o porquê, porque é que tenho essa opinião sobre o porquê? Não, se calhar porque, vamos ver, isto funciona muito à base dos hábitos e dos inconscientes coletivos, não é? Pronto, Certo. lá está eu entrar na tua área outra vez, peço desculpa, Não, mas. isso acaba por ser senso comum, porque todos nós vivemos num inconsciente coletivo, como dizes É, bem, não é? pronto, a questão é que as pessoas não estão habituadas a explicar porquê. E as pessoas, das duas, uma, ou se colocam na defensiva quando perguntas, isso é permitido no ambiente jornalístico, o porquê, pronto, é tudo bem. Agora, na vida cotidiana, o porquê, se calhar arriscas-te o quê? Porquê? Porque sim, ou Mas porque você não tem nada a ver com isso, né? Pronto, mas é. isto as pessoas agem na defensiva porque, efetivamente, se nós pararmos aqui um bocadinho, muito. Se tu tiveres aqui uma opinião, a minha tendência não é, mas porquê? Não, é, eu vou combater já a tua opinião com a minha. Já. Pronto, Certo, não é? certo. Pronto, porque eu é que tenho que ter razão. Eu é que tenho que sobressair, eu é que tenho que dominar aqui a conversa. Certo? E esse porquê também acaba por ajudar a desenvolver uma competência que é muito difícil desenvolver, que é a capacidade de pensar por nós sobre aquilo que sabemos dos outros Claro, ou do mundo. claro. Claro, logicamente, sem dúvida, Claro. sem dúvida. Rui, passou 1 hora e 5 minutos, portanto Ah, foi o tempo, não é? A conversa foi muito agradável. Foi um gosto ter-te aqui no Livremente. o gosto foi Não sei meu, se Ivan. tens alguma orientação ou alguma ideia final sobre a importância da comunicação para os nossos históricos seguidores poderem usar e se responsabilizarem por serem melhores no final do programa do que antes do programa, nessa comunicação, não é? Qual é a melhor mensagem que achas que podes dar sobre comunicação? Eu a comunicação é um jogo. Eu gosto sempre de. Eu também disse isto, não sei se te recordas na formação que tivemos, Ivan. Dei aqui o exemplo do jogo de xadrez, não é?
que o meu pai tentou sempre que eu pudesse ser aqui, pelo menos um razoável jogador de xadrez, e infelizmente partiu com essa infelicidade de nunca ter sido um grande jogador de xadrez. Mas eu gosto de estar sempre, por exemplo, no jogo, porque eu gosto do conceito do xadrez e eu vejo a comunicação um pouco nesse sentido com o jogo de xadrez, onde nós temos que jogar com inteligência, temos que jogar com estratégia e temos que jogar para ganhar terreno. E quando é o adversário, entre aspas, que está a ganhar terreno, nós temos que ter aqui a capacidade de virar o jogo a nosso favor. E quando viramos o jogo a nosso favor, isso chama-se de boa comunicação. Nós, para sermos bons comunicadores, temos que perceber o seguinte: tem de haver aqui um domínio claro na maneira como comunicamos. Tem de haver sempre aqui uma perspectiva de, e eu repito sempre isto, de conseguirmos falar das nossas ideias, perceber as pessoas e agindo com uma maneira de pensar baseada naquilo a que nos propomos apresentar aos outros. Se nós não soubermos comunicar, alguém vai comunicar por nós. E se calhar muitas vezes aquilo que não queremos. E E portanto temos que ter assim. essa consciência e que temos que ter esse domínio e essa valência. E assim ficamos. Domínio, domínio de consciência, consciência xadrez, xadrez, livremente, comunicação. Comunicação é uma gratidão muito grande de ter tido o Rui Miguel Mendonça no programa. Foi um gosto, Ivan. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado também a todos os seguidores que estiveram nesta live e espero Rui, tudo sinceramente lá estar, nesta linha reta, ter contribuído para uma boa está aqui comunicação. um nosso seguidor, Marisa Manarte. Rui, tu tens tanto olho para a coisa, bravo. Tem boa Portanto, visão, a Marisa, tem boa visão para agora, já reparei. terminar, e se gostaram do tema de hoje e do programa de hoje, convido os nossos seguidores, quer do Rui, quer os meus, se ainda não nos seguirem, a irem aos nossos perfis do Instagram e seguirem os nossos canais. Convido também, se tiverem YouTube, esta live vai ficar disponível amanhã às 6 da tarde, que vai estrear no YouTube, em diferido. Portanto, vai ficar disponível no YouTube, no meu canal. Portanto, basta procurarem o meu canal. Porque é importante ser inteiro. Durante agora 24 horas, a partir do programa de hoje até à meia-noite da manhã, vou-vos dar o código LIVREMENTE 50. Para o curso de desenvolvimento pessoal Inside Out, que está no link da bio, que é um curso que está organizado em 7 módulos, com 7 videoaulas, com 7 slides e com 7 exercícios de autodescoberta e para reflexão individual, para que não haja desculpas em não se conhecerem o suficiente para comunicarem melhor uns com os outros. Portanto, este é um código para 50% de desconto sobre o valor desse curso. Para que, de facto, possam aumentar o sentido de autoconhecimento, porque já dizia o filósofo Sócrates, conhece-te a ti próprio, não é? E quanto mais as pessoas são capazes de se conhecerem a si próprias, mais inteiras ficam, e nós, quanto mais inteiros, mais autênticos, e quem é inteiro e autêntico tem menos medo de falar e de comunicar melhor com o mundo à sua volta. Portanto, Rui, agradeço a presença, agradeço à EM Saúde Querido. também pelo patrocínio. Agradeço aos nossos históricos seguidores as participações e as perguntas e a interação que foram tendo. Vão partilhando isto com as vossas redes e para a semana o nosso programa Livremente vai ter como tema os segredos que eu aprendi quando jantei com o Arnold Schwarzenegger. Eu tive um jantar com ele. Portanto, vou falar destes Isso segredos quando é isto eu. inteiro, isso é isto inteiro. Isso aí inteiro, exatamente, não é? Portanto. Uma boa noite a todos e até para a semana. Boa noite, obrigado, Ivan. Boa Um noite. abraço. Um abraço.